Quero aprender a ler, quero aprender a escrever. As letras têm nomes, as letras têm sons, e é muito fácil de entender. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. A faz a abelha, B faz bola, C faz casa, D faz dedo, E faz elefante, E também faz ela, F faz faca, G faz gato e Gabriela, H, esse não tem som, I faz igreja, J faz janela, K faz Karen, L faz lápis, lapiseira, M faz mala, N faz neve, O faz olho, O também faz óculos, P faz pare, Q faz quero, R faz rato, R também faz arara, S faz sala, T faz tapete, U faz uva, V faz vaso e também valente, W faz Walter, X faz xícara, Y faz Iara, Z faz zero. E aí? Essas são as letras que você aprendeu. Todas elas falam igualzinho a você e eu. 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 A tia recebeu uns vídeos que a tia ficou tão feliz, tão feliz. Olha só, eu gosto muito quando eu recebo esses vídeos, fotos de vocês fazendo atividade. A Jéssica com o coração assim, ó. Tá bom? Continue, tá bom? Tô aguardando fotinha de vocês, hein? Então, para começar a nossa aula de hoje, vamos falar com o nosso Deus, esse Deus tão poderoso. Vamos lá? Vamos orar a Ele? Vamos falar com o Papai do Céu. Feche os olhinhos, junta as mãozinhas e vamos orar. Querido Jesus, obrigada, Senhor, pela oportunidade de estarmos aqui com as crianças, esses meus pingos de gente que eu amo muito. Quero que o Senhor abençoe as nossas crianças, abençoe as mães, os papais, que eles possam ser essas crianças amáveis, super carinhosos e inteligentes. Obrigada pela oportunidade de estarmos estudando. Em nome de Jesus. Amém! E aí? Vocês gostaram da aula de ontem? Vocês conheceram a nossa letrinha M de macaco? Isso mesmo. Olha só, nós vamos continuar estudando essa matéria, tá bom? A nossa letrinha M, o som do M. A tia falou que o som do M é muito fácil, né? É muito fácil, ó. Juntou a boquinha, soltou o som pelo nariz, ó. Viu? Isso mesmo, essa é o sonzinho da nossa letra M. Isso mesmo. Porque você falava as palavras macaco, mola, ó, moinho. Isso mesmo.
vocês sempre usam o som, porque a tia Jéssica falou que todas as letras ela tem um nome e tem um som, isso mesmo. E esse é o nosso som da letra isso. Vamos recapitular? Vamos lá, você lembra que a tia Jéssica falou que o M, isso, quando pega na mãozinha das nossas vogais, eles transformam em um som, certo? Então, quando se junta a letrinha, o M e o A, ma. O M e o E, me. O M e o I, mi. O M e o O, mo. E o M e o U, mu. Isso mesmo. Agora a tia vai mostrar e vocês vão ler sozinhos, tá bom? Isso mesmo, muito bem! Então, a atividade de hoje, vocês vão escrever a letrinha M e depois vocês vão escrever o sonzinho, o som silábico da letra M. Vocês vão escrever isso mesmo, esse sonzinho. Que letrinha eu uso para ter esse som do ma? O M, isso mesmo. E para ter esse sonzinho do me? O M e o E, isso. E para ter o sonzinho do mi? O M e o I. E para ter o sonzinho do mo? O M e o O. E para ter o sonzinho do mu? O M e o U. Isso mesmo. Lá na página, olha só, nosso livro de linguagem, tá bom? Lá na página 69, certo? Vocês vão escrever, ó, primeiro escrever a letrinha M, depois vocês vão escrever o som do ma, depois o som do me, mi, mo, mu, certo? Aqui está escrito com letra cursiva, tá? Mas se vocês tiverem dificuldade de fazer a letrinha cursiva, vocês podem estar fazendo a nossa letrinha bastão. Essa aqui que a tia vai mostrar agora, ó. Certo? Vocês podem usar essa letrinha, tá bom? E depois que vocês fizerem essa atividade, vocês vão tentar juntar as sílabas para formar palavras. Que palavrinha que nós temos aqui, ó? Começa com o nosso sonzinho do ma, o sonzinho do C, K, ó, K, ma, K, viu? É só usar o sonzinho que você conhece, ó, você consegue interpretar qual é o desenho. E vocês fizeram a leitura, vocês vão desenhar uma macaca. Isso. E aqui? O sonzinho do M e o E. Me, I, A. Me, I, A. Meia. Meia, isso mesmo. Vocês vão desenhar uma meia aqui. Olha só, a atividade é muito fácil, a atividade de hoje, né? Com isso, a tia vai pôr aqui novamente as nossas sílabas para vocês darem uma lida nelas para, ó, cravarem, memorizarem, guardar aqui, ó, dentro da nossa cabecinha, tá bom? Vamos lá? De novo. Isso mesmo! Que sensacional! Isso mesmo, ó. Ma, me, mi, mo, mu. Isso mesmo! O som da letra para formar as palavras, ó. Macaco, meia, mola. Isso, viu que a tia usa o som da letrinha M para falar as palavras? Muito bem. E agora vocês vão pegar o livro de matemática de vocês. Agora nós vamos para o nosso livro de matemática, certo? Isso mesmo. Olha só, livro de matemática lá na página 65. Nós temos aqui alguns objetos, certo? E esses objetos estão indicados por letras do nosso alfabeto. Por exemplo, a bola é a letrinha H, a maleta é a letrinha C, o copo é a letrinha A, o quadro, L é a letrinha D, o vaso, a letrinha E, a garrafa, a letrinha F, e nós temos aqui uma régua que também está indicando a letrinha B, certo? Então,
Esses objetos são de vários formatos, certo? A tia vai trazer alguns objetos aqui para vocês identificarem o que eles se parecem das nossas formas geométricas. Por exemplo, primeiro vamos dar uma olhadinha nas nossas formas geométricas, certo? Quadrado, triângulo, retângulo e círculo, certo? Isso mesmo, ó. Quadrado, triângulo, retângulo e círculo. Isso mesmo. Esses são as nossas formas geométricas, certo? Então, vocês vão observar esses objetos, vão me dizer com o que eles se parecem, tá bom? Então, vamos lá. Olha só, a casa. Nós temos aqui uma casinha, certo? Nós temos aqui várias formas geométricas, certo? Só que aqui, no teto da casa, qual a forma geométrica que nós estamos usando aqui? O triângulo, isso mesmo. E essa garrafa aqui? Olha só. Com que forma ela se parece? Com um círculo, isso mesmo. E aqui, a Bíblia? A Bíblia, com que forma ela se parece? Ó, dois lados maiores e dois lados menores. Um retângulo, isso mesmo. Olha só, nós temos aqui a caixinha da tia Jéssica, tá vendo? De colocar controle. Com que forma ela se parece? Com um retângulo. E aqui na frente, com que forma ela se parece? Um quadrado, isso mesmo. E o controle da tia? Se parece com que forma? Com um retângulo, isso mesmo. Nós temos aqui, olha só, desses objetos, qual dos objetos que rolam? A casinha, o controle, a Bíblia ou a garrafa? A garrafa, né? Ela rola. Se você jogar no chão, ela vai rolar. Isso mesmo. E aqui, olha só, você tem alguns objetos. Vocês vão circular os objetos que rolam. Qual desses objetos rolam, certo? Depois, vocês vão marcar um tracinho nos objetos que não rolam, tá bom? Que não rolam. Qual desses objetos aqui você acha que não rola? Então, você vai marcar um tracinho nele, certo? Depois, vocês vão colocar as letras, certo? Indicando qual objeto se parece com a forma geométrica. Nós temos aqui, ó, o quadrado, triângulo, círculo e retângulo, certo? Qual é o objeto que parece com um quadrado? O quadro, você vai aqui e vai colocar a letrinha D. Qual objeto que parece um triângulo? Olha, a régua, né? Um triângulo. E qual objeto que parece um círculo, crianças? Qual objeto que parece um círculo? A bola, né? Qual objeto que parece um retângulo? Qual é? A maleta. Isso mesmo. Então, vocês vão, ó, identificar e colocar as letrinhas aqui embaixo para identificar qual desses objetos parece com retângulo, com círculo, com triângulo e com quadrado, tá bom, meus amores? Então, nós vamos lá agora para nossa atividade, isso mesmo, para nossa atividade de natureza e sociedade. Isso, deixa eu te organizar a bagunça e já volto. No livro de Natureza e Sociedade, lá na página 63, isso mesmo, vocês vão identificar o que as crianças estão usando, certo? No movimento, no exercício que elas estão fazendo. O que elas estão usando, certo? Isso mesmo, vocês vão observar qual o exercício que elas estão utilizando, tá bom? O que elas estão utilizando para fazer essa ação, esse exercício que elas estão fazendo, certo? Então, por exemplo, o menino, ele está correndo. Ele usa o que para correr? E aí? O que ele usa? O que ele utiliza para correr? As pernas, certo?
E a menina está andando de bicicleta. O que que ela utiliza para andar de bicicleta? O que que ela utiliza? As pernas. Então, você vai marcar um X na parte do corpo que ela está utilizando para fazer esse exercício, tá bom? Agora, a mamãe aqui. O menino está abraçando a mamãe. O que que ele está utilizando para abraçar a mamãe? Os braços, isso mesmo. Então, vocês vão marcar um X, certo? E aí, vocês utilizam o que para beber água? Para comer, vocês utilizam o quê? E isso vocês vão observar. Vão assim ver se vocês têm alguma coisa aí que vocês consigam sentir cheiro. O que que vocês utilizam para sentir cheiro? Isso é muito bom vocês, observarem o que que nós utilizamos para fazer alguma ação, tá bom, meus amores? E a nossa aula fica por aqui, tá? Olha, tia Amor está com vocês, tá bom? E aguardaremos, tá? Até amanhã para a próxima aula. Um beijo no coração, fiquem com Deus, tchau!